confirma. Pela mão que fica livre. Tocou no lombo do Marroco. Uma pena, nota 0. Vem por ali Enéas Barbosa Alves, é o Enéas Barbosa Alves de Salles. Ele sai pra Tornato do Paulo Miranda. Capricha Goiabeiro, o povo que espera ali. É a responsabilidade grande, a Copa 65. É o Barretão 2008. Aonde só tem gente feliz. Aqui só tem gente boa, Barreto. Eu chamo atenção, esse menino pertence à nova safra de competidores, tem ganho grandes rodeios. Esse mês completou 19 anos e vem aí fazendo um tremendo sucesso pelas arenas do Brasil. Vamos lá, Neinha! Vai lá, Enéas Barbosa Alves. Ele vem de Salles. Tornado do Palmeirante, autorizou, vai embora, olha lá. Que coisa linda, meu Deus do céu, o que é isso? Magnífico, é o Enéas Barbosa. É o Tornado, agora pode parar, Enéas Barbosa de Salles. Grande apresentação do Neinha, aproveitou o Marroco do plantel do Paulo Miranda. Em alguns momentos aí passou por uns apertos, reencaixou. Grande apresentação. Rodeio com Extrema Alimentos, Sulfinil. Renovar é fácil, é só querer. Sulfinil. Parabéns pelos seus trabalhos, as suas despedidas.